Do 2 ao 4. 1. O meu nome é Isis. Qual é o seu nome? O meu nome é... O meu nome é Gustavo. O meu nome é... O meu nome é Bruno. Qual é o seu nome? O meu nome é Guilherme. Qual é o seu nome? O meu nome é João. Qual é o seu nome? Alô, Bebel! Vamos todo mundo se aproximando. Em silêncio. Em silêncio. Todo mundo vai se aproximar do colega de mãos dadas. Ó, de mãos dadas. A gente vai se aproximar do colega. Sem soltar a mão. Sem soltar a mão. Tem gente solta lá atrás, olha. Sem soltar. 1, 2, 3. Outro pra cá, um pé pra lá, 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 outro pra cá.